che fendi. О, каре, буги. Точный в голову! За Родину! Перезаряжаюсь! Никакой пощады! Сыграем Б. Thank you.
Tem que flipar isso. Ah, doido, que lindo. Dois tanques. Matador de tanque. Ah, vem um pouco diferente ali. De repente vai ser difícil. Ai. De frente não vai dar. Por baixo então. Que eu tô usando a munição errada. Ai. Resistente. Fez seu dever, parabéns. Fez seu dever.
Vale a pena consertar? Vale, né? Que eu tô sem motorista. Os caras não pegaram ali ainda. Caralho, o destruidor de tanque, mano. Caramba. O que é esse tanque mesmo? T-27? Puta que merda. A guerreiro. Caralho. 429. Caralho, pior que não tem como. Não tem como eu. Aqui nem tem como. Onde tá aquele? Chama guerreiro, foi guerreiro. Você tá doido. Com 601 ticket, aumentou pra caramba. Inimigo, tá aqui inimigo. Fudeu. Nossa. Brigante, milha. Destruir o BT-7? Destruir. BT-7 não. Fazer 3, sei lá. Como que chama esse tanque? You must return to the battle. Eu tô meio avançado aqui. Ó, o bagulho. Ah, sacanagem.
Como assim, cara? Еще хочешь? Блин, перезаряжаю! Ó, 364 ticket. Deus, eu tritei, não é? Tem que ali? Mentira. Puta foda. É só suicida, cara. Vai. Vai lá, hein. Ninguém entrou, hein? Não vai passar ninguém. 126. De arme. Ali de arme. Ah, tome.
trying to take the control point. Agora precisa de infantaria. Já era. Preciso que eu não tô olhando. Network Connect Disrupt. Voltou. Acabou. É. Cara. Lindo, lindo.